é Paloma e dentro de alguns minutos iremos cultuar ao Senhor. Mas antes de iniciarmos, convido cada um de vocês a abrir o coração, pois o que Deus preparou para esta transmissão é extraordinário. Este não é apenas mais um culto, é uma jornada espiritual. Se você está pronto para receber tudo que Deus tem para nós neste momento, deixe um amém nos comentários. Não queremos que nada os distraia. Livre-se de qualquer coisa que possa tirar o seu foco neste momento. O louvor que ouviremos e a palavra que será compartilhada estão aqui para tocar diretamente o seu coração. E lembre-se, se ainda não se inscreveram, cliquem no botão de inscrição abaixo e ativem o sininho para receberem notificações. Estamos construindo uma família aqui e queremos que cada um de vocês faça parte dela. Preparem seus corações, pois o que está por vir será profundamente impactante. Compartilhem este link agora com amigos e familiares. Juntos vamos espalhar a alegria e a palavra de Deus. Estamos prestes a iniciar. Mantenham seus corações abertos. Estejam prontos para receber. O culto já vai começar. Permaneçam conosco, espalhem o amor e vamos juntos nessa atmosfera de adoração. Obrigado por se juntarem a nós. Vamos nos preparar para algo extraordinário. Que Deus abençoe.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boa noite, comunidade Eclésia! Boa noite, comunidade Eclésia! Sejam bem-vindos à nossa terceira e última sessão do nosso musical de Natal, Plano Perfeito. Eu quero que você já crie expectativas, abra o teu coração. O nosso musical está muito lindo e foi um sucesso ontem, foi um sucesso agora na primeira sessão. E eu creio que agora, na última sessão, eu creio que vai ser melhor ainda. Mas antes da gente estar orando, antes da gente estar apresentando ao Senhor esse musical mais uma vez, eu queria aqui apresentar alguns parceiros nossos que nos ajudaram, patrocinaram esse musical para que tudo que nós estamos realizando aqui pudesse acontecer. E eu queria aqui já apresentar para vocês a nossa parceira, que é a irmã Ana Cléia. A irmã Ana Cléia é da nossa igreja, é membro da comunidade Eclésia e ela é consultora empresarial para serviços financeiros e administrativos. Olha, ela trabalha com declaração anual, enfim, se você quiser saber qualquer coisa de MEI, pessoa jurídica, pessoa física, declaração de imposto de renda, enfim, levantamento de débito, certificado digital, a Ana Cléia é uma das parceiras nossas que nos ajudou a patrocinar o nosso musical de Natal. Então, qualquer consultoria que você tenha, empresarial, administrativa e financeira, procure o escritório da Ana Cléia. E também tem um outro parceiro nosso, que é o Franklin. Franklin é coordenador de casais da nossa igreja, supervisor de setor de célula, mas o Franklin também tem uma gestão de condomínios, locação e venda de imóveis, uma corretora, e ele faz isso lá no centro de São Gonçalo. Se você quiser maiores informações, procure o nosso Balcão Connect, e se você quiser ou tem interesse em vender ou alugar algum imóvel, o Franklin, além de ser uma pessoa de confiança, é membro da nossa igreja e vai passar para você, com certeza, não somente um bom local, um bom aluguel, uma boa aquisição, mas também transparência nesse negócio. Então, quero agradecer também a F. Costa Imóveis, agradecer também o escritório aí da Ana Cléia, que nos ajudou a patrocinar tudo aquilo que nós estaremos agora apresentando para você. Eu queria fazer uma oração agora, pedindo ao Senhor que o Espírito Santo possa conduzir tudo aquilo que nós estaremos realizando aqui. Vamos orar? Eu queria que você fechasse os teus olhos, por favor. Vamos orar? Pai, em nome de Jesus, nós louvamos o teu nome nessa noite. Queremos te dar toda honra, toda glória, todo louvor e toda adoração. Obrigado, Pai, por essa terceira sessão. Obrigado, Pai, porque muitas, muitas e muitas pessoas passaram por aqui ontem, passaram por aqui hoje, foram abençoadas, edificadas, instruídas pelo Teu Espírito Santo a entender o plano perfeito da salvação. Nós te pedimos, Pai, toma o principal lugar aqui nessa noite. Nós convidamos o Teu Espírito Santo e declaramos: Espírito Santo de Deus, Tu és bem-vindo neste lugar, Tu tens liberdade para agir e para operar, que o Senhor possa assumir a direção e que haja uma unção do Senhor sobre esse lugar, Pai. Nós consagramos esse musical a Ti, em nome de Jesus, amém e amém. E agora, com vocês, sejam todos bem-vindos à terceira sessão do nosso musical de Natal, Plano Perfeito.
Com licença. Com licença. Estou chegando. Vai dar tempo. Opa, desculpa. Com licença. Estou chegando. Vai dar tempo. Cheguei na hora exata. A pontualidade é minha grande virtude. E hoje é uma noite muito especial. Uma noite para relembrarmos uma história linda de amor. Como eu amo contar histórias. Mas antes, deixa eu me apresentar primeiro. Eu sou o Senhor Tempo. E vocês não são estranhos para mim. Já nos conhecemos há um bom tempo. E por falar em tempo, eu vou começar essa história falando dele. Aliás, falando de mim. Eu estou presente na humanidade desde sempre. Permito-me de a duração ou a separação de um ou mais eventos. Aquela sequência que vocês conhecem como passado, presente e futuro. Eu conheço de tudo, já vi de tudo, já participei de tudo. E hoje, nessa noite tão especial, tão festiva, eu quero contar a vocês em pouco tempo a mais linda história da humanidade. Uma história de aventura, de amor, de perdão e de muita, muita fé. Vocês estão prontos? Então, preparem os corações! Senhor, Senhor, onde Tu estás? Senhor, Senhor, eu não quero me perder de Ti. Eu não quero mais viver uma vida de pecado. Eu me afastei tanto. Eu preciso do Seu perdão. Eu preciso. Chega de viver a minha vontade. Chega de viver uma vida de condenação. Eu preciso viver os Seus planos. Eu me arrependo. Me resgata, Senhor. Eu quero Te ouvir. Eu quero Te sentir. Eu profetizo uma nova visão. Eu me rendo à Tua vontade. Porque eu sei que Tu tens um plano perfeito para mim. Eu recebo hoje a salvação. Salvação. Venham todos, porque
Século 21, o tempo da pós-modernidade, globalização, velocidade nas informações, revolução digital, aquecimento global. O mundo está acelerado, as pessoas estão no ativismo desenfreado, elas se conectam de forma virtual. Ninguém vive mais sem as redes sociais e sem a internet. E com isso, elas estão sofrendo de ansiedade, depressão, doenças psicossomáticas. O índice de suicídio aumenta a cada dia. O mundo está um caos e este é o mundo pós-moderno. E quanto mais o tempo passa, mais acelerado fica. As pessoas não têm mais tempo uma para as outras. Elas só querem saber de trabalhar, ter dinheiro, ter posse, status, fama. Já não se tem mais tempo para a família, para os filhos e nem para os amigos. A humanidade caminha para o fim, mas Deus quer que todos tenham vida. E por isso Ele chama todos os povos e todas as nações ao arrependimento. A história que eu vou contar mostra que apesar do caos no Éden, Deus traçou um plano perfeito que mudou o rumo da humanidade. Maravilha! Esplêndido! Muito bem, Senhor Tempo! E você não sabe quanto trabalho eu tive para fazer tudo isso? No princípio, tudo era tão perfeito. Adão e Eva no Éden viviam em plena harmonia. Eu sei bem disso. E foi você o culpado pelo caos no Éden, Senhor Trevas. Só fiz o meu trabalho. E que péssimo trabalho você fez. Mas eu te conheço de longas datas. Eu sei bem o seu tipo. Sei bem porque andas por aqui. Espertinho, Senhor Tempo. Ele me conhece muito bem. Eu ando por aí só cumprindo a minha missão. Não chegue perto de mim, pois eu sei o quanto o Senhor é um mal intencionado. E se comporte. Porque hoje eu estou aqui para contar uma linda história de amor entre Deus e toda a humanidade. Linda história! Silêncio! Tá bom, Senhor Tempo.
Já não está mais aqui quem falou. Até porque essa história que vai contar, eu já conheço. E não pretendo atrapalhar. Ah, não atrapalhe mesmo. Essa história eu também já conheço. É a mais linda que eu já vi. Chegou. Chegou quem não deveria. Chegou ela. Se acha. Tudo bom com você? É um prazer recebê-lo. Sempre uma honra. O prazer é meu, senhor Tempo. E pelo visto, eu cheguei na hora certa, né? Senhor Tempo, um momentinho aqui, por favor. Senhor Tempo, sabe que eu fico incomodado com a presença dela? Ela tem uma luz, e isso me incomoda, senhor Tempo. Essa luz dela me incomoda. Ah, eu tenho mesmo. A luz de Cristo brilha em mim. E sabe, para você ficar sabendo, que Jesus disse que ele é a luz do mundo. E quem o segue jamais andará em trevas, porque dará a luz da vida. Ei, vocês dois. Ei, basta. O tempo está passando e eu tenho uma missão a cumprir. Como eu ia dizendo, no princípio não havia nada. A terra era sem forma e vazia. Havia trevas sobre a face do abismo. Viram todos? Perceberam? Eu já estava lá desde o início. Silêncio. Mas o Espírito de Deus pairava sobre a face das águas. E ele disse: haja luz. E houve luz. Ah, luz, né? Deus viu que a luz era boa. Mas estava só no início. E Deus começou a criar todas as coisas, a terra e tudo que nela há. E toda a terra foi cheia da glória de Deus. Mas o melhor da criação ainda estava por vir. E Deus disse: façamos o homem a nossa imagem e semelhança. E criou Adão e Eva. E os abençoou dizendo: se multipliquem e encham a terra. Estava lá para acender o sol. Quando a matéria se rompeu, ele estava lá para assentar a terra. Quando o vácuo era todo mundo, foi ele quem tocou a primeira melodia. E antes do universo ser assunto, no caderno de Deus cabia numa linha: ele é o princípio. Quando Adão trocou sua presença, ele estava lá com o coração rasgado. Mas o seu amor traça desígnios, e o Deus do princípio no fim já tinha estado. Seus braços no madeiro de uma cruz, pro inferno era o fim. O autor perdeu a criação, mas o fim Deus já tinha traçado. A cruz pagou o pecado da nossa redenção. E agora já está começando, já estamos ensaiando. Agora é o véu que estamos deslumbrando. A terra não é o nosso lar, a glória é o caminho para chegar. Santo, a igreja não
não se cansa de adorar. A igreja não se cansa de buscar sua face, glória. Pois um dia ele vai se revelar, majestade com o som do trovejar de sua glória. Tremendo, a igreja comprada na cruz, face a face a glória de Jesus. Jesus, antes do sol iluminar, o seu rosto resplandecia, antes da terra girar, o seu trono já se movia, antes do sol ecoar, o leão já rugia, antes do tempo passar, a eternidade era infinita. Ele é o princípio de tudo, primeira letra da história. Ele preencheu o mundo com majestade, sua glória que honra o homem vai ter. Se apenas criatura, seu criador desenhou até a matéria-prima é sua ação. A igreja não se cansa de buscar sua face, glória. Pois um dia ele vai se revelar, majestade com o som do trovejar de sua glória. Entendo a igreja comprada na cruz, face a face a glória de Jesus. Seu rosto resplandecia, antes da terra girar, o seu trono já se movia, antes do sol ecoar, o leão já rugia, antes do tempo passar, a eternidade era infinita. Ele é o princípio de tudo, primeira letra da história. Ele preencheu o mundo com majestade, sua glória que honra o homem vai ter. Se apenas criatura, o criador desenhou até a matéria-prima é sua santo. A igreja não se cansa de adorar, se cansa de buscar sua face, glória. Pois um dia ele vai se revelar, majestade com o som do trovejar de sua glória. Entendo a igreja comprada na cruz, face a face a glória de Jesus. Cheia da tua glória, que a glória, cheia da tua glória, oh, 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 oh. Que a terra seja cheia da tua glória, cheia da tua glória, oh, oh, oh. A criação, e eu já estava lá desde o início. A noite, o dia, as águas, as ervas, os seres viventes de todas as espécies, tão lindos, mas algo me incomodou, o melhor de toda a criação, os seres humanos. Deus queria uma família. Eles eram tão amados pelo Criador, um amor tão puro, sem mal algum. Mas esperto e astuto que sou, pensei no plano perfeito, para enganá-los e condená-los para sempre. Caíram como patos no meu plano, e agora estão todos mortos espiritualmente. Todos mortos, todos mortos, todos mortos. Em Efésios 2 diz: vocês estavam mortos por causa de sua desobediência e de seus muitos pecados, nos quais costumavam viver, como o restante do mundo, obedecendo ao comandante dos poderes do mundo invisível. Ele é o Espírito que opera no coração dos que se recusam a obedecer.
Todos nós vivíamos desse modo, seguindo os desejos ardentes e as inclinações de nossa natureza humana. Éramos, por natureza, merecedores da ira, como os demais. Estávamos todos condenados, sujeitos à morte eterna. Pecamos contra Ele, o traímos. Sem direção, perdidos, sem saber o que fazer. Ou para onde ir? Presos no engano, na mentira, no medo, sem esperança. Decisão. Quem nunca esperou horas e horas tentando escolher a melhor decisão a se tomar? As nossas decisões e nossas escolhas determinam o nosso presente e o nosso futuro. Há caminhos que ao homem parecem direito, mas ao final o conduzem à morte. O próprio Deus coloca diante de nós a vida e a morte, a bênção e a maldição. Cabe a cada um escolher o que é melhor. De pequenas a grandes escolhas, tudo aquilo que decidimos hoje influencia em quem nos tornaremos amanhã. Você tem o poder da decisão em suas mãos. Não desperdice, pois algumas decisões repercutem ao longo de toda a nossa vida e certas oportunidades não nos são dadas nunca mais. Cada um de nós dará conta de si a Deus. É verdade. Disse tudo, Senhor Tempo. Adão e Eva escolheram o caminho da desobediência e isso se estendeu por toda a humanidade. Eles eram um casal tão perfeito. Deus os visitava no jardim todos os dias. Eram tão amados pelo Senhor, mas trocaram a presença dele pelas vontades da carne. Lamentável. Decidiram desobedecer a Deus e se tornarem inimigos de Deus. Como consequência, foram expulsos do Éden. O pecado entrou no mundo e trouxe morte espiritual e condenação. Maravilha, maravilha, esplêndido. Perceberam? Perceberam todos como que eu fiz um bom trabalho? Ai, o clima ficou pesado, sabe? Chegou quem não deveria. Lamentável, mas nem tudo estava perdido, pois Deus já tinha um plano para resolver tudo isso.
Ah, já vem vocês com essa história de plano perfeito. Eu já não aguento mais isso. Fica vocês com seu plano perfeito. Eu vou embora. Fui. Ai, pode ir. Vai mesmo. Vai, pelo amor de Deus. Até porque nada foge do controle de Deus. E ele tem um plano perfeito para redimir a humanidade. Ainda há esperança, Senhor Tempo. Há esperança para toda a humanidade. Pra selar silêncio no céu, resgate, salvação encheu seu coração. Ele nem hesitou. No palco do amor, autor anunciou. Salvação, tudo que ele fez foi obedecer o plano que Deus escreveu. E quando a minha história parecia ter chegado ao fim, a sua graça me alcançou. E quando tudo parecia estar perdido naquela cruz, o seu sangue me libertou. Jesus, o plano perfeito, mistério da graça que me transformou. O seu nome é Jesus, nome sobre todos, veio pra salvar, ele me salvou. Um plano pra salvar, um pacto pra selar. Salvação encheu seu coração, ele nem hesitou. No palco do amor, o autor anunciou a vida e salvação. Tudo que ele fez foi obedecer o plano. Chegar no fim, a sua graça me alcançou. E quando tudo parecia estar perdido naquela cruz, o seu sangue me libertou. Me libertou. Jesus, o plano perfeito, mistério da graça que me transformou. O seu nome é Jesus, nome sobre todos, veio pra salvar, ele me salvou.
O seu nome é Jesus, nome sobre todos, veio pra salvar, Ele me salvou. Jesus, o plano perfeito, mistério da graça que me transformou. O seu nome é Jesus, nome sobre todos, veio pra salvar, Ele me salvou. Te adoramos, te adoramos, te adoramos. Foi assim que o plano perfeito de Deus começou para a salvação da humanidade. Um plano que foi traçado em Gênesis e que, ao longo do tempo, profetas no Antigo Testamento anunciaram acerca de um menino que nasceria e o principado estaria sobre seus ombros. E esse menino se chamaria Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Todos haviam pecado e estavam destituídos da glória de Deus, mas agora estão justificados gratuitamente por sua graça, por meio da redenção que há em Cristo Jesus. O amor de Deus trouxe luz para todos nós. Ele nos deu vida. E mesmo nós, estando mortos em nossos pecados e delitos, povos, nações, línguas, todos condenados, Deus nos amou tanto que enviou aqui na terra o seu único filho para morrer em nosso lugar e nos devolveu o direito à salvação. E esse plano perfeito começa a se cumprir numa cidadezinha chamada Belém, onde o Salvador da humanidade nasce numa humilde manjedoura. Bem-vindo, Jesus! Nos nasceu, um filho se nos deu, e o governo está sob os seus ombros. Brilha forte entre nós, a estrela da manhã, resplandecente em sua luz, brilhou em minhas trevas. Hoje nasceu em Belém o Salvador das nações, o Filho de Deus, o Filho de Deus. Brilha forte entre nós, a estrela da manhã, resplandecente em sua luz, brilhou em minhas trevas. Resplandecente em sua luz, brilhou em minhas trevas.
Onde nasceu em Belém o Salvador das nações, o Filho de Deus, o Filho de Deus. Hoje nasceu em Belém o Salvador das nações, o Filho de Deus, o Filho de Deus. Bocas confessam, e se ajoelham, o céu festeja, paz na terra, a todos os homens, glórias a Deus, nas maiores alturas. Joelhos se dobram, bocas confessam, reis se ajoelham, o céu festeja, paz na terra, a todos os homens, glórias a Deus, nas maiores alturas. Hoje nasceu em Belém o Salvador das nações, o Filho de Deus, o Filho de Deus. Hoje nasceu em Belém o Salvador das nações, o Filho de Deus, Filho de Deus. Paz na terra, todos os homens, glórias a Deus, nas maiores ao Seu Rei. Paz na terra, todos os homens, glórias a Deus, nas maiores ao Seu Rei. Essa história está ficando muito boa. Eu estou muito empolgado. Mas para onde foi a luz? Alguém viu a luz por aí? Luz. Virou a luz? Você viu a luz? Cadê você, luz? Viu a luz? Ha! Senhor Tempo! Luz! Desculpa, seu tempo demora. É que eu tava dando um jeitinho. Por isso o Trevas não aparecer mais por aqui. Ai, que carinha irritante. Ele tem mania de aparecer nos lugares onde não é convidado. Mas ainda bem que já foi embora. É, vamos deixar ele pra lá. Mas, seu tempo, em qual parte da história a gente tava mesmo? Na parte em que o menino Jesus nasceu. Glória a Deus nas alturas. Ai, seu tempo, essa parte da história me deixa tão emocionada. Parece que as lágrimas vão querendo escorrer do rosto. O senhor tem o lencinho, o seu Opa, tempo? Sim, Luz, com certeza. Ai, ai. Ai. Isso. Tem... Ah. Ufa. Ai, seu tempo, a emoção vai nos pegando, sabe? Parece que o coração vai explodir, vai sair do peito. É muito impactante, seu tempo. Imagino, Luz. Jesus veio ao mundo para morrer na cruz do Calvário e fazer com que o plano de Deus da salvação se cumprisse para toda a humanidade. Amém. Agora, ninguém mais precisa viver preso ao jugo do pecado, porque Ele declarou: vinde a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei, pois o meu jugo é suave. E o meu fardo é leve.
Estou procurando alguém que possa dar o descanso e paz pra tua alma. Estou à procura dos cativos e oprimidos. Eu tenho paz para te dar. Estou procurando as causas impossíveis. A resposta eu tenho em minhas mãos. Estou à procura do que não há mais vida. Eu sou a sua ressurreição. Eu sou a sua ressurreição. Tomai sobre si o meu jugo. Aprendei de mim que sou manso e humilde. Lance sobre mim o seu fardo que é pesado. E eu te aliviarei, e eu te aliviarei. Tomai sobre si o meu jugo. Aprendei de mim que sou manso e humilde. Lance sobre mim o seu fardo que é pesado. E eu te aliviarei. E eu te aliviarei. Oh, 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 eu te aliviarei. Oh, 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 eu te aliviarei. Oh, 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 eu te aliviarei. Verdadeiramente, Ele tomou sobre si as nossas enfermidades e sobre si levou as nossas doenças. Contudo, nós nos considerávamos castigados por Deus afligido. Mas Ele foi transpassado por cada uma das nossas transgressões, esmagado por nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas suas feridas fomos sarados, fomos sarados. Eu te aliviarei. Oh, oh, eu te aliviarei. Oh, oh, te aliviarei. Oh, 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 oh. Tomai sobre si o meu jugo. Aprendei de mim que sou manso e humilde. Lance sobre mim o seu fardo que é pesado. E eu te aliviarei. Eu te aliviarei. Tomai sobre si o meu jugo. Aprendei de mim que sou manso e humilde. Lance sobre mim o seu fardo que é pesado. E eu te aliviarei. E eu te aliviarei. Tomai sobre si o meu jugo. Aprendei de mim que sou manso e humilde. Lance sobre mim o seu fardo que é pesado. E eu te aliviarei. E eu te aliviarei. E eu te aliviarei. Eu te aliviarei.
eu te aliviarei, e eu te aliviarei. Jesus resgatou a nossa comunhão. Agora não há mais separação entre o homem e Deus. Não sois mais escravo do pecado, mas todos quanto receberam se tornaram filhos de Deus. Ele veio para que todos tenham vida e vida em abundância. Ah. O amor de Deus é lindo, mas o tempo está passando. E você vai continuar desperdiçando o seu tempo com as coisas terrenas? Se renda ao amor de Cristo hoje. E a Bíblia diz que quando isso acontece, a festa nos céus. Então vamos celebrar! Cadê o povo mais feliz dessa terra? Com as palmas, vem! Passou, nem lembro mais. Cadê a dor que tava aqui? Sei lá, nem vou me preocupar. Prefiro reter o que é bom. Prefiro lembrar quem me traz esperança. Oh! Com as palmas! Deus não volte mais. Secou o rio de lágrimas. Foi só ficar um pouco a sós. De longe parece pior, mas aqui ninguém perde a fé. Levante a cabeça pra ver que maior que Deus ninguém é. Quais palmas? Acabou, passou, nem lembro mais. Cadê a dor que tava aqui? Eu sei lá, nem vou me preocupar. Prefiro reter o que é bom. Prefiro lembrar quem me traz esperança. E partiu, adeus, não volte mais. Secou o rio de lágrimas. Foi só ficar um pouco a sós. De longe parece pior, mas aqui ninguém perde a fé. Levante a cabeça pra ver que maior que Deus ninguém é.
serpente, o leão esmagou a serpente, o leão esmagou a serpente, vida longa ao rei. O leão esmagou a serpente, o leão esmagou a serpente, o leão esmagou a serpente, vida longa ao rei. O leão esmagou a serpente, o leão esmagou a serpente, o leão esmagou a serpente, vida longa. Agora pro inferno estremecer, vamos lá! O leão esmagou a serpente, o leão esmagou a serpente, o leão esmagou a serpente, vida longa ao rei. O leão esmagou a serpente, o leão esmagou a serpente, o leão esmagou a serpente, vida longa ao rei. Vida longa ao rei. Vida longa ao rei. Luz, você viu isso? Criançada linda e cheia de energia. Sabe o que eu fico pensando? Lá no céu, olha, encontrar com Jesus, vai ter festa toda hora. E nós ainda vamos cantar lindos louvores ao Cordeiro para sempre. Assim como os anjos cantam, santo. Ih, eu já estou empolgada, eu vou treinando. Vai ter festa todo dia. Gerações rendidas em louvor, cantando ao Cordeiro uma canção. Os que em ti se foram e os que hão de crer, cantando ao Cordeiro uma canção. Teu nome é o mais alto, teu nome é o maior, teu nome é sobre todos os tronos e domínios, governos e poderes. Teu nome é sobre todos, e os anjos clamam, santo. Toda a criação, santo, exaltado és, santo, santo para sempre. Quem foi perdoado e redimido foi, cante ao Cordeiro uma canção. Aqueles que são livres e levam o seu nome,
cante ao Cordeiro uma canção. Cantaremos para sempre, amém. E os anjos clamam: Santo, toda a criação. Santo, exaltado és. Santo, santo para sempre. Santo, sim, ao Rei dos Reis. Santo, tu sempre serás. Santo, santo pra sempre. Teu nome é o mais alto. Teu nome é o maior. Teu nome é sobre todos os tronos e domínios, governos e poderes. Teu nome é sobre todos. Teu nome é o maior. Teu nome é o maior. Teu nome é sobre todos os tronos e domínios, modernos e poderes. Teu nome é sobre todos. E os anjos clamam: Santo, toda a criação. Santo, exaltado és. Santo, santo pra sempre. O teu povo canta: Santo, sim, ao Rei dos Reis. Santo, tu sempre serás. Santo, santo pra sempre. O meu povo canta: Santo, sim, ao Rei dos Reis. Santo, tu sempre serás. Santo, sempre. O teu povo canta: Santo, sim, ao Rei dos Reis. Santo, tu sempre serás. Santo, santo pra sempre. Bom, já está quase na hora de eu ir embora, mas... Calma, antes... senhor tempo, não vá ainda, eu preciso te dar algo. Que caixa é essa? É um presente, e eu trouxe para você. Para mim? Sim, senhor tempo, para você. Senhor tempo, o Natal é uma época tão especial, tão linda,
Nós celebramos o nascimento do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E Ele veio ao mundo cumprir um único objetivo. O plano perfeito de Deus de redimir a humanidade através do sacrifício de Jesus Cristo na cruz. Deus nos amou tanto que enviou aqui na terra o seu único filho, nos dando ele de presente. E nessa noite tão especial, eu também quero te presentear. Obrigado, Luz, não precisava. Dentro dessa caixa, Senhor Tempo, tem algo tão especial que tem tudo a ver com o que recebemos de Deus. Abre logo. Luz. Um coração? Sim, Senhor Tempo, um coração. O coração simboliza o amor de Deus por nós. E mesmo sem merecer, a graça dele nos alcançou. Hoje, já não há mais condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. É. O meu tempo aqui está acabando. Mas foi muito boa estar com vocês aqui nessa noite. Valeu a pena, pois eu sei que vocês sairão daqui sabendo que existe um Deus que ama tanto, tanto cada um de vocês, que mesmo sem merecer, te tirou de uma vida de condenação para uma vida plena com Ele. O plano de Deus foi perfeito. Aliás, Ele é perfeito em tudo que faz. A salvação chegou até a cada um de vocês. E em breve, todos os povos, línguas, tribos e nações estarão diante do Cordeiro gritando: a salvação vem do nosso Deus, que está sentado no trono. E você? Já se decidiu se render ao amor de Cristo hoje? Esse plano também é para você. Até a próxima! Não sei o que ele viu em mim. Não sei por qual razão me escolheu. Pra me salvar, ele escolheu a cruz. Pra me dar vida, foi que ele morreu. Eu não tinha nada para oferecer. Eu sei que nada fiz pra merecer, e os meus defeitos ele não olhou. Simplesmente ele me amou. Isso é amor. Isso é amor. E tem um nome. Isso é amor e tem um nome. O amor tem um nome. O amor tem um nome. E o nome dele é Jesus. E o nome dele é Jesus. O amor tem um nome. O amor. E os meus defeitos ele não olhou. Simplesmente ele me amou. Isso é amor. Isso é amor. E tem um nome.
Isso é amor. Isso é amor e tem um nome. Isso é amor. Isso é amor e tem um nome. O amor tem um nome. O amor tem um nome. E o nome dele é Jesus. E o nome dele é Jesus. O amor tem um nome. O amor tem um nome. E o nome dele é Jesus. O nome dele é Jesus. O amor de Deus por nós é incondicional. Eu não sei qual é a referência de amor você teve na sua vida. Eu não sei quantas pessoas passaram pela sua história e fizeram você compreender errado o significado da palavra amor. Talvez alguém tenha dito que te amava e te traiu. Talvez alguém tenha dito que te amava e te decepcionou, te abandonou, mas Jesus não. Jesus é o próprio amor. E não importa se você errou, não importa se você se afastou, não importa se você pecou, o plano da salvação está disponível para você também. Não fomos nós quem o escolhemos, foi Ele quem nos escolheu. E Ele está aqui nesse lugar. Ele hoje vai ao seu encontro. Você é amado do Pai. Você é amada do Pai. O Criador do mundo te elegeu. E hoje Ele te chama. Hoje Ele declara o amor dEle pela sua vida. Se coloquem de pé, porque juntos nós vamos declarar que o amor tem um nome. O amor tem um nome. O amor tem um nome. E o nome dEle é Jesus. O nome dEle é Jesus. O amor tem um nome. O amor tem um nome. E o nome dEle é Jesus. O nome dEle é Jesus. O amor tem um nome. O amor tem um nome. E o nome dEle é Jesus. Levante a sua mão e adore a esse nome. Você pode adorá-lo? Levante a sua mão, querido. Por alguns segundos apenas. O amor tem um nome. Jesus é a personificação do amor. Jesus é amor. A Bíblia diz que Deus é amor. E o texto áureo da Bíblia diz que Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Esse é o plano perfeito de Deus para a humanidade. Ele entregou o seu Filho, o seu único Filho, para que hoje você pudesse ter vida e ter em abundância. E este amor está disponível para você. Lá em Apocalipse capítulo 3, versículo 20, vai dizer: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e deixar eu entrar, cearei com ele e ele comigo. Entenda uma coisa, Jesus Cristo, Ele é um gentleman, Ele é um cavalheiro. Ele jamais vai invadir a tua vida. Ele jamais vai colocar o pé na porta, mas Ele vai bater. Ele vai bater, Ele vai bater. E se você abrir a porta, Ele vai entrar. E se Ele entrar, Ele vai cear com você. E você vai cear com Ele. Tem alimento para você aqui nessa noite. Tem comunhão para você aqui nessa noite. Tem intimidade para você aqui nessa noite. Porque o amor está aqui. O amor está aqui. O amor tem um nome. O amor tem um nome. E o nome dele é Jesus. O nome dele, declare, declare. É Jesus. O amor tem um nome. O amor tem um nome. E o nome dele é Jesus. O nome dele é Jesus. Oh, a
ao Senhor dos senhores, aplauda ao Rei dos reis, aplauda o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, aplauda o Deus Emmanuel, o Deus conosco, aplauda Ele, que é o Deus forte, o Pai da eternidade, o Príncipe da Paz, a brilhante estrela da manhã, a raiz de Davi, o leão da tribo de Judá. Aplauda, Ele é Yeshua HaMashiach, Ele é Jesus de Nazaré, Ele é o nosso Salvador. Arabacalabacalabacandarabá. Recebe, Senhor, o nosso louvor, recebe a nossa adoração, recebe, Senhor, esse musical, Pai. Pai, que o nosso louvor e que a nossa adoração chegue como incenso suave e agradável às Tuas narinas, Senhor. Que possamos Te adorar na beleza da Tua santidade. Obrigado, Jesus, obrigado. Como pastor dessa igreja, eu quero Te agradecer. Obrigado por esse musical, Senhor. É o plano perfeito. É o plano do Senhor para a humanidade. E nós estamos aqui, Senhor, como Teus servos, como os Teus filhos, Senhor. Esse povo que está aqui há tantos meses, Senhor, saindo daqui 4 horas da manhã, 5 horas da manhã, para fazer esse musical, Senhor, para alcançar vidas para Ti, para mostrar através das artes, Pai, que o Senhor é o plano perfeito para a humanidade. Muito obrigado, Jesus, muito obrigado. Obrigado por esse musical, obrigado por essas 3 sessões. Obrigado pelo Teu fluir nesse lugar, obrigado pela Tua unção, pela Tua presença. Obrigado, Espírito Santo, obrigado, Espírito Santo, obrigado, Espírito Santo. Obrigado por cada criança, obrigado por cada adolescente, por cada jovem. Obrigado por cada irmão, por cada irmão. Obrigado por cada senhor, por cada senhora. Obrigado por todos aqueles que se envolveram, Senhor. Imergiram, mergulharam nesse projeto. E eu quero Te louvar por cada um deles. Eu queria convidar todos aqui agora, todos do teatro, todos da dança, os apresentadores, eu queria todos aqueles que estão nos bastidores, na maquiagem, aqueles que estão lá fora trabalhando na área gourmet, no boas-vindas, no parking, nas alas, eu queria chamar todo mundo aqui na frente, porque eu quero abençoar a vida de vocês. Não há preço que pague o que vocês fizeram. Eu quero também fazer menção ao Ricardo, que ia estar conosco aqui hoje, mas caiu de bicicleta, fraturou o cotovelo, está internado, está nos assistindo agora, internado no pronto-socorro, esperando uma cirurgia. Que Deus te abençoe, Ricardo. O Senhor conhece o teu coração, o Senhor sabe o desejo que você tinha de estar aqui. Eu queria que vocês, com muito amor e com muito carinho, eu vou estar orando por essas vidas que estão aqui. Sabe, irmão, às vezes as pessoas olham assim, é uma batalha tão grande que a gente passa. São batalhas e batalhas espirituais. Coisas que, se a gente pudesse fazer um making off aqui, das coisas que nós tivemos que romper essa semana, nessa semana do musical, seria muito difícil. Mas essas pessoas que estão aqui, nenhuma delas desistiram. E elas estão aqui hoje, servindo ao Senhor Jesus. Muitas pessoas estão aqui, e elas investiram financeiramente para que pudessem estar aqui. O último ensaio, as pessoas saíram daqui 4:30 da manhã. 4:30 da manhã. Para quê? Para que de alguma forma Jesus pudesse te tocar. Para que de alguma forma o Espírito Santo pudesse falar com você. Em algum ato, em algum momento desse musical. Eu queria aqui, como pastor, agradecer a cada um de vocês. Eu estou muito orgulhoso de vocês, muito, muito, muito orgulhoso de vocês. Porque eu sei da luta que a gente passa. E eu sei do que vocês enfrentaram essa semana. Mas olhando para cada um de vocês, eu estava ali falando com o Espírito Santo: Senhor, obrigado por me dar ovelhas que gostam de Te servir. Obrigado por me dar ovelhas que amam ganhar vidas e cuidar bem delas. Obrigado porque eu tenho passado esse DNA para eles e eles têm entendido isso. Deus tem um propósito na vida de vocês. Nunca aceitem ficar no banco de uma igreja. Nunca aceitem ficar sentado.
A gente está aqui para servir o Senhor e para trabalhar para Jesus. E eu tenho o maior orgulho de pastorear vocês. Eu tenho o maior orgulho de falar assim: eu sou o pastor de cada um de vocês. E eu vou ter o prazer de encontrá-los na rua, com quem vocês estiverem, e falar: eu tenho o prazer de pastorear vocês. E eu quero muito, muito agradecer a vocês. Muito, muito, muito. Obrigado pelo empenho, obrigado por deixar a casa, obrigado por deixar a louça, a máquina para lavar, obrigado por deixar a roupa por passar, obrigado por deixar o marido sem almoço. Obrigado, tá, deixou? Obrigado. Essa semana vocês se empenharam o máximo por isso. E eu quero agradecer vocês. Estenda suas mãos para cá. Vamos orar por eles, abençoando a vida deles. Pai, eu quero abençoar essas vidas. Em especial a vida da Miriam, Pai, que é a diretora artística desse musical. Ela que preparou. Muito obrigado pela vida da Miriam. E eu quero pedir ao Senhor uma porção especial sobre ela, Pai. Sobre ela, sobre a sua casa, sobre os seus filhos, sobre o seu casamento, sobre o seu neto. Que o Senhor possa abençoar a Miriam, a garganta da Miriam. Que o Senhor possa curar a Miriam, Senhor, para a glória do teu nome. Cura ela, meu Deus. Ela quer louvar o teu nome. Ela é uma levita na tua casa. Abençoe a garganta da tua filha. E eu oro, meu Pai, por cada voluntário. Aqueles que trabalharam nos bastidores, aqueles que estiveram aqui no palco, na apresentação, eu oro por cada um deles. Pai, que o Senhor derrame uma unção especial, uma bênção sobrenatural. Eu quero abençoar cada voluntário, cada participante desse musical. Eu oro para que o Senhor retribua 30, 60, 100 por um. E o Senhor possa restituir, ó Deus, que o Senhor possa colocar pedras na coroa. Que o galardão, o devido galardão, esteja separado para cada um deles aqui, Pai. Eu oro e os abençoo. E te agradeço, Senhor, pela participação de cada um. Em nome de Jesus. Amém e amém. Uma forte salva de palmas para esse povo aqui, gente. Tem que aplaudir mais forte aí, gente. Faz barulho aí, faz barulho. Vamos celebrar, vamos celebrar. Glória a Deus. Deus abençoe. Eu amo a vida de cada um de vocês. Eu quero também saudar o Parten, que está lá fora vendo os carros, ó. Deus abençoe vocês, essa galera toda aqui, ó. O parque está aqui representado. Estou vendo o pessoal lá no Blindex também. Deus abençoe vocês, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Pode tomar o teu assento. Glória a Deus. Glória a Deus. Pode, pode. Ai, ai, ai. Fala glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Quer falar glória a Deus? Glória a Deus. Glória a Deus. Tudo pentecostal, irmão. As crianças já, tá tudo no glória. Daqui a pouco elas vão pro kids assim: ei, pastor, pai, vamos encontrar na escada subindo no mistério. O que que houve, meu filho? Pastor, glória a Deus. Glória a Deus. Você pode fechar os olhos mais uma vez? Porque eu quero dar uma palavra breve para você. Eu não posso acabar esse musical sem transmitir uma mensagem de Deus para o teu coração. Quem quer ouvir ainda uma palavra de Deus aí? Dá um glória a Deus aí, irmão. Então feche os teus olhos, por favor. Pai, em nome de Jesus, eu oro ao Senhor nessa noite. Fala conosco através da tua palavra, dessa breve meditação que teremos aqui, Senhor, para finalizarmos esse domingo de musical de Natal. Fala conosco através da tua palavra. Ministra aos nossos corações. E que cada um que entrou aqui nessa noite, Pai, se chegou aqui talvez com o coração endurecido, talvez incrédulo, em nome de Jesus, teu Espírito está aqui nesse lugar. E aonde o teu Espírito está, Senhor, há convencimento de pecado, do juízo e da justiça. Eu oro a ti nessa noite e te peço no nome de Jesus, fala conosco através da tua palavra. É o que nós te pedimos e já te agradecemos em nome de Jesus. Amém e amém. Se você não trouxe a Bíblia, eu vou expor aqui o texto bíblico. Acompanhe a leitura com a gente para que você possa prestar atenção naquilo que Deus ainda quer falar com você nesse final de musical. Mateus capítulo 2. Mateus capítulo 2. Diz assim a palavra do Senhor: e tendo nascido Jesus em Belém da Judéia, no tempo do rei Herodes, eis que uns magos vieram do Oriente a Jerusalém e perguntaram: onde está
aquele que é nascido o rei dos judeus, porque vimos a sua estrela no oriente e viemos a adorá-lo. E o rei Herodes, ouvindo isso, perturbou-se, e toda Jerusalém com ele. E congregados todos os príncipes dos sacerdotes e os escribas do povo, perguntou-lhes onde havia de nascer o Cristo. E eles lhe disseram: em Belém da Judéia, porque assim está escrito pelo profeta: e tu, Belém, terra de Judá, de modo nenhum és a menor entre as capitais de Judá, porque de ti sairá o guia que há de apacentar o meu povo de Israel. Então Herodes, chamando secretamente os magos, inquiriu exatamente deles acerca do tempo em que a estrela lhes aparecera. E, enviando-os a Belém, disse: ide e perguntai diligentemente pelo menino, e, quando achardes, participai-mo, para que também eu vá e o adore. E, tendo eles ouvido o rei, partiram, e eis que a estrela que tinham visto no oriente ia adiante deles, até que, chegando, se deteve sobre o lugar onde estava o menino. E, vendo eles a estrela, alegraram-se muito, com grande júbilo, e, entrando na casa, acharam o menino com Maria, sua mãe, e, prostrando-se, o adoraram, e, abrindo os seus tesouros, lhe ofertaram dádivas, ouro, incenso e mirra. E, sendo por divina revelação avisados em sonhos para que não voltassem para junto de Herodes, partiram para sua terra por outro caminho. Essa é a palavra que Deus colocou no meu coração para o fechamento desse musical. E eu não queria fugir do tema que o Senhor colocou no nosso coração, do plano perfeito. E o plano perfeito de Jesus é a salvação e a vida eterna. Mas nós estamos fazendo um musical de Natal, e alguém aqui sabe qual é o conceito, o significado dessa palavra Natal? Você sabe o significado? Você sabe o conceito? Natal, lá no latim, significa natalis, é ser posto no mundo. Alguém que foi posto no mundo. Natal é o nascimento de Jesus, nós comemoramos o nascimento de Jesus. Natal é Emmanuel, Natal é Deus conosco. Natal significa que Deus chegou mais perto de nós. O Verbo se fez carne e habitou entre nós. Significa que a luz veio brilhar nas trevas. Natal significa salvação. E o nascimento de Jesus, ele dividiu a história. Ele dividiu a história entre antes de Jesus e depois de Jesus. E talvez também Jesus, ele entrou na sua história. E como ele entrou na sua história, existe um antes de Jesus e um depois de Jesus. Quando nós encontramos Jesus, nós temos um depois. E quem sabe hoje aqui, ele também quer escrever uma nova história para você que está aqui. Você que foi convidado por alguém, talvez você veio convidado por alguém que veio se apresentar. Você é amigo, parente, familiar. Quem sabe você é uma pessoa chegada, alguém que se apresentou e você recebeu um belo convite para estar aqui hoje. Eu quero declarar sobre a tua vida que não foi apenas um convite para uma apresentação musical, mas é um plano perfeito que está sendo apresentado para você, porque ele também está ao seu alcance. Esse plano também está ao seu alcance. E Natal é o nascimento desse plano perfeito de Deus. Jesus é o plano de Deus para a humanidade. Mas depois que nós conhecemos esse plano, depois que nós descobrimos, entendemos aquilo que foi ministrado aqui: pastor, eu agora entendo esse plano, qual é o meu próximo passo, o que é que eu devo fazer, quando eu entendo que Jesus é o projeto, que Jesus é o plano, que Jesus é o propósito, que Jesus é o caminho, a verdade, a vida, como nós entendemos isso, o que é que nós devemos fazer? E é isso que eu quero compartilhar com vocês aqui em alguns minutos, baseado nesse texto de Mateus capítulo 2, o que é que nós devemos fazer depois que nós entendemos que Jesus é o plano, que Jesus é o Filho de Deus e ele veio com o único intuito de perdoar os nossos pecados e nos dar a vida eterna. A primeira coisa que eu queria compartilhar com você é que quando nós entendemos esse plano perfeito de Deus para a humanidade, nós devemos buscar Jesus, que é o nosso Salvador.
A primeira coisa, quando você entender o plano, a primeira coisa, quando algo tocar no teu coração, que você entender que é Deus que está querendo mudar você, a primeira coisa que você deve fazer é buscar Jesus, o nosso Salvador. Quando você olha para o versículo 2 do capítulo 2 de Mateus, aqueles reis magos estavam fazendo o seguinte: eles estavam seguindo em direção a Jesus e eles perguntaram: onde está aquele que é nascido rei dos judeus? Nós viemos buscá-lo, nós viemos adorá-lo. E quando nós olhamos para a história aqui, querido, esses magos, eles deixaram tudo para trás para buscar esse Salvador. Eles buscaram com sacrifício, a travessia foi grande, eles atravessaram o deserto, eles passaram por momentos de escassez, eles passaram por terrenos áridos, eles vivenciaram momentos adversos, mas eles, absolutamente nada, os impediram de buscar a presença do nosso Salvador. Eles, de alguma forma, não desistiram, não recuaram, não retrocederam. E é essa palavra que Deus fala ao meu coração. No tempo em que nós entendemos o plano que é Jesus, o que eu devo fazer é buscar, e tem que ser uma busca incessante, uma busca constante, uma busca permanente, uma busca pela presença, uma busca pela intimidade, uma busca para ter uma experiência nova com Ele, uma busca que gere em você fome e sede do Senhor. Lá em Isaías capítulo 55, no versículo 6, vai dizer: buscai ao Senhor enquanto se pode achar, invocai-o enquanto está perto. Ou seja, se é enquanto está perto, vai chegar um tempo em que nós queremos buscar e não vamos encontrar. Vai chegar um tempo em que nós vamos querer, desejar e estar, mas esse tempo pode ser tarde demais. É por isso que o profeta, ele diz: buscai ao Senhor enquanto se pode achar. O profeta Jeremias vai dizer: buscar-me-eis e me encontrareis quando me buscardes de todo o vosso coração. Serei achado de vós, diz o Senhor, e farei mudar a sua sorte. Deus está aqui e Ele deseja que eu e você possamos buscá-lo cada vez mais. Buscar em todo tempo, buscar a tempo e a fora de tempo. Eu não sei como você chegou aqui, eu não sei qual foi o seu ano de 2023, eu não sei se o seu ano de 2023 não foi um ano de busca, não foi um ano que você talvez não orou como você orava, não jejuou como você jejuava, não leu a Bíblia como você lia, não participou dos cultos como você participava. Quem sabe nesse tempo, nesse musical, Deus está te chamando a um tempo de busca, a um tempo de você me encontrar, a um tempo de eu revelar a você o meu propósito, eu revelar a você aquilo que eu tenho para você. Eu tenho pensamentos de paz e não de mal, para te dar um futuro que você espera, que você deseja. Ei, querido, nessa noite é noite de buscarmos ao Senhor, é noite de você buscar mais intimidade, é noite de você buscar mais a presença. Quem sabe esse musical vai startar e despertar em você uma incessante vontade de buscar ao Senhor. A segunda coisa que eu aprendo aqui nesse texto é que quando nós buscamos a Deus, quando nós estamos com desejo, com sede, com fome, uma coisa nós devemos fazer: não se preocupe com as opiniões. Repita comigo: não se preocupe com as opiniões. Os reis magos saíram do seu lugar, passaram por desertos, passaram por terrenos áridos, passaram por escassez, vivenciaram sacrifícios, mas eles continuaram com foco em buscar a Jesus, em estar perto de Jesus. Mas no caminho, enquanto eles estavam nessa busca, no caminho, enquanto eles estavam na direção de Jesus, a Bíblia vai dizer no versículo 3: e o rei Herodes, ouvindo isso, perturbou-se, e toda Jerusalém. Isso me chama muito a atenção. Sabe por quê, meu irmão? Porque quando alguém vai falar assim: onde está aquele que é nascido rei de judeus? Eu quero adorá-lo, eu vim para adorá-lo. Toda vez que você vai dizer que você está seguindo a Jesus, que você vai adorar Jesus, que você quer dar uma direção para a tua vida, alguém vai se perturbar com você. Alguém vai se levantar com você. Eu não sei se isso aconteceu com você, mas aconteceu comigo quando eu me converti. Quando eu falei assim: agora eu vou seguir a Jesus, irmão, parece que o inferno se levantou. Eu perturbei quem não era para perturbar. Um monte de gente oprimida começou a se levantar para falar um monte de coisa para mim. Sabe o que? Uma pessoa que vai me entender aqui nessa noite
É você que está na tua casa. Você é o único servo de Deus na tua casa. Você é a única serva de Deus na tua casa. Você é a única pessoa que serve Jesus naquela família. Você entende o que eu estou falando? Quando você fala de Jesus, quando você fala qualquer coisa que você está caminhando em direção a Jesus, as pessoas se perturbam só pelo fato de você estar no caminho, só pelo fato de você estar caminhando em direção a Ele, só pelo fato de você estar seguindo, só pelo fato de você estar adorando, só pelo fato de você querer conhecê-lo, só pelo fato de você querer ter mais intimidade. As pessoas se perturbam, as pessoas ficam oprimidas. As pessoas querem se levantar contra você, mas a Bíblia vai dizer que mesmo Herodes se perturbando e toda Jerusalém, eles continuaram. E a palavra de Deus para você nessa noite é: continua, persevera. Ainda que seguir a Jesus para você tem levantado opressões, tem levantado pessoas do teu cotidiano, da tua vida, do teu dia a dia, pessoas do teu próprio convívio, tem se perturbado com a luz que está em você, tem se perturbado com a tua perseverança de buscar o Senhor. A palavra de Deus para você nessa noite é: continua seguindo o teu caminho, continua seguindo o teu caminho, não para, não dá atenção. Sabe por quê, meu irmão? Porque Deus ainda vai usar você para que essas pessoas possam ter um encontro com o Senhor. Quem recebe essa palavra aí? Eu recebo essa palavra, meu irmão. Talvez no seu trabalho você sofre perseguição, você é o perturbador de Israel, como era conhecido Elias. Elias era conhecido como perturbador de Israel. Por quê? Porque ele anunciava, ele falava o que o céu mandava. Eu quero liberar uma palavra profética para você. Você vai continuar pregando, você vai continuar falando, você vai continuar falando que Jesus te salvou, que Jesus te perdoou, que Ele é o caminho, a verdade e a vida. Você vai continuar seguindo na direção dEle, e ainda que as pessoas que você ama se perturbem em relação a isso, é uma questão de tempo. Ela vai ver em você o amor de Jesus, e o amor de Jesus que está em você vai constranger essa pessoa, e quando ela ficar constrangida com esse amor, ela vai se render ao Rei dos Reis e ao Senhor dos Senhores. Aleluia! Nesse processo do plano perfeito, eu também preciso entender que o meu entendimento sobre felicidade muda. Fala com a pessoa que está ao seu lado: o seu entendimento sobre felicidade vai mudar. A Bíblia diz no versículo 10 assim, olha: e vendo eles a estrela, alegraram-se muito, com grande alegria. Esses reis magos, quando encontraram com Jesus, o coração daqueles homens se alegraram. Entenda uma coisa, meu irmão, a nossa alegria não está em coisas, a nossa alegria está na pessoa de Jesus. Porque tem pessoas que estão assim: ah, eu quero ser feliz, eu quero uma promoção no meu trabalho. Ah, eu quero ser feliz, eu quero casar. Ah, eu quero ser feliz, eu quero um carro novo. Ah, eu quero ser feliz, eu quero morar na Parada 40. Eu não sei se é muita, né? Opa, Letícia está aqui. Letícia já foi moradora da Parada 40. Então, assim, eu não sei o que, que para você é felicidade. Felicidade para mim tem um conceito, felicidade para você tem outro conceito. O que é felicidade para você não pode ser felicidade para mim. Mas uma coisa eu entendo: que quando eu entendo que Jesus é o motivo da minha alegria, Jesus é o motivo da minha felicidade, a Bíblia vai dizer que na presença do Senhor até a tristeza salta de alegria. A Bíblia vai dizer que a alegria do Senhor é a nossa força. Quando eu entendo que Jesus é o motivo da minha alegria, eu vou colocar todas as outras coisas em segundo plano. Esses reis magos eram reis. Eles eram reis. Eles tinham posição. Eles tinham status. Eles tinham riquezas, ouro, incenso, mirra. Mas tudo isso ficou em segundo plano. Por quê? Porque eles entenderam que a sua maior alegria era estar na presença de Jesus. Ei, querido, o seu entendimento sobre felicidade muda quando você entende esse plano perfeito de Deus para a tua vida. Esse sentimento de felicidade, ele vai inundar você. E esse sentimento de felicidade vai trazer uma paz que excede o teu entendimento. E o que, que é a paz que excede o nosso entendimento, pastor? É aquela paz que vem no meio da escassez.
É aquela paz que vem no meio de uma falta. É aquela paz que vem no meio de um exame e de um resultado que você não esperava. É a paz que vem quando uma notícia ruim chega na tua casa. Essa é a paz. Por isso que Jesus tem que ser o motivo da tua alegria. A tua felicidade não está em coisas, a tua felicidade está na pessoa de Jesus. A outra coisa que eu aprendo aqui, quando eu entendo esse plano perfeito, é que você precisa ter um encontro verdadeiro com Jesus. Fala com a pessoa que está ao seu lado, olha, tenha um encontro verdadeiro com Jesus. Somente um encontro verdadeiro faz o que esses homens fizeram. A Bíblia diz no versículo 2 que ele fala, viemos adorá-lo. E no versículo 11 diz, prostrando-se adoraram. Sabe, irmão, é somente um encontro verdadeiro com Jesus que faz você se prostrar. Se prostrar é se quebrantar. Se quebrantar é abrir o coração. E a Bíblia vai dizer que um coração contrito e quebrantado, Deus não despreza. Quando temos um coração quebrantado e contrito, a Bíblia diz que o Senhor não vai dispensar. Sabe, querido, nada aqui é mencionado quem são esses homens, de onde eles vieram, como relacionaram a estrela a Jesus, o que motivaram eles. Eles só queriam uma coisa, adorar o rei dos judeus. Não era um encontro de interesses, era um encontro sem, não era um encontro sem uma troca, era um encontro apenas com um propósito. Qual era o propósito? O propósito era adorar. Adorá-lo. O propósito era adorar, o propósito era se prostrar. Ei, irmão, eu oro para que nessa noite você tenha um encontro verdadeiro com Jesus, um encontro verdadeiro, um encontro genuíno, porque o encontro verdadeiro e genuíno muda, o encontro verdadeiro e genuíno transforma. O encontro verdadeiro e genuíno gera uma metanoia, uma mudança na tua mente, da forma de pensar. Você busca agora as coisas que são do alto, você quer saber das coisas que são do alto, mas é um encontro que vai fazer a diferença na tua vida. Os pastores encontraram Jesus na manjedoura, a mulher samaritana encontrou Jesus naquele poço, o gadareno encontrou Jesus no cemitério, Zaqueu encontrou Jesus em cima de uma árvore, Saulo encontrou Jesus na estrada de Damasco. Não importa onde, importa que você o encontre. E eu oro para que esse encontro esteja marcado para hoje, 17 de dezembro de 2023, na comunidade evangélica Eclésia, no Culubandê. Eu tive um encontro verdadeiro com Jesus. Eu entreguei a minha vida, eu entreguei a minha casa, eu entreguei minha família, meus filhos, eu entreguei toda as áreas da minha vida, e foi a melhor coisa que eu fiz. Eu entreguei, eu tive um encontro verdadeiro com Jesus, aleluia. E em quinto e último lugar, para terminar, quando eu entendo o plano perfeito, meu irmão, eu preciso voltar por outro caminho. Fala com a pessoa que está ao seu lado, volta, mas volta pelo outro caminho. O versículo 12 do capítulo 2 vai dizer, e sendo por divina revelação, avisados em sonhos, para que não voltassem para junto de Herodes, partiram para sua terra por outro caminho. Irmão, eu amo isso aqui. Eu amo. Toda vez que eu leio o versículo 12 do capítulo 2, quando eu vejo que os reis magos tiveram, já são pentecostal, já conheceram Jesus, viraram pentecostal. Já Deus deu sonho, Deus deu revelação. Já tiveram revelação. Já tiveram sonho. E por divina revelação foram direcionados. Volta, mas volta para o outro caminho. Sabe o que eu entendo aqui quando eu leio o versículo 12? Não é possível você ter um encontro genuíno e verdadeiro com Jesus e voltar a ser quem você era. Vou repetir. Não é possível você ter um encontro verdadeiro e genuíno com Jesus e voltar pelo mesmo caminho. Voltar pelo caminho do adultério, voltar pelo caminho do vício, voltar pelo caminho da mentira, voltar pelo caminho de traições, voltar pelo caminho de decepções, voltar por esses caminhos. Não, irmão, quem tem um encontro genuíno e verdadeiro com Jesus não volta pelo mesmo caminho. Você volta por outro caminho. Agora é o caminho que o Espírito Santo está te conduzindo. Agora é o caminho que, pela revelação do Espírito, você vai andar e você vai viver.
Como diz o autor aos Hebreus, agora você vai andar por um novo e vivo caminho. E esse novo e vivo caminho é o caminho que Deus tem para mim, é o caminho que Deus tem para você. Sabe, querido, que a revelação do Espírito Santo, quando você aceita Jesus e quando você entende esse plano, quando você entrega a sua vida para Jesus, e o Espírito Santo vem sobre a tua vida. Você passa a ser templo, morada, habitação do Espírito Santo. E quando você passa a ser templo, morada e habitação, Ele vai te dar revelações, Ele vai te dar direcionamento, discernimento, sensibilidade no Espírito. Para quê? Para você andar no caminho que Deus quer que você caminhe. E eu queria, querido, nessa noite de musical de Natal, você possa sair daqui vivendo outro caminho. Quem sabe você chegou aqui nessa noite, convidado por alguém, e você está assim: eu não quero voltar a ser quem eu era. Eu não quero voltar a fazer o que eu fazia. Eu não quero praticar o que eu praticava. Pastor, eu quero voltar para um outro caminho. Essa é a noite que Deus separou para você. Essa é a noite que o Senhor reservou para você. Para quê? Para você voltar para um outro caminho. Para que você faça da sua vida, dar sentido para ela. Para que você dê sentido para aquilo que Deus tem para você. Que você possa voltar para um outro caminho. Fica de pé nessa hora, em nome de Jesus. Eu queria chamar o louvor aqui. Porque hoje também não é só noite de musical. Eu creio que hoje também é noite de salvação. É noite de reconciliação. É noite de restauração. É noite de você firmar os teus pés no caminho. É noite de você pegar o Waze do céu, o Google Maps do céu, o Google do céu e falar assim: eu quero andar nesse caminho. Esse caminho é o caminho que eu quero andar. Esse é o caminho que eu quero seguir. Ei, querido, faltam apenas 13 dias para acabar o ano. E eu creio que ainda esse ano você pode voltar para os caminhos do Senhor. Eu creio que ainda esse ano você pode entregar a sua vida, entregar o teu caminho ao Senhor. O Salmo 37 vai dizer: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Descansa no Senhor e ele concederá o que deseja o teu coração. O Salmo 118 vai dizer assim: olha, este é o dia que o Senhor fez, regozijemo-nos e alegremo-nos nele. Foi o Senhor que fez isto e é coisa maravilhosa aos nossos olhos. Quem sabe foi o dia de hoje que Deus escolheu para que você pudesse receber esse plano, mas recebendo, buscando o seu Senhor e seu Salvador. Que você vai saber que as opiniões e as críticas virão, mas isso não vai tirar do caminho que Ele traçou para você. Você vai ter um novo entendimento de felicidade. Você vai ter um encontro genuíno e verdadeiro com Jesus. E você vai sair daqui andando pelo outro caminho. A Bíblia diz lá em Gênesis que quando Jacó passou por Peniel, ele começou a andar diferente. O caminho dele mudou. Ele agora não é mais Peniel. Ele não é mais agora Jacó. Agora ele é Israel. E ele começou a ter uma caminhada diferente, porque ele teve um encontro com o Senhor. Você pode ter esse encontro com o Senhor hoje. Se você quiser sair daqui com a tua vida transformada, você só precisa tomar uma decisão. E como o Senhor Tempo do Musical disse, o tempo está passando. E existe um tempo que se chama hoje. E o tempo que se chama hoje quer te alcançar, quer alcançar sua vida para Jesus. Buscai ao Senhor enquanto se pode achar. Invocai-o enquanto Ele está perto. O Senhor está aqui e hoje o Senhor te chama. Hoje o Senhor bate na tua porta. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e deixar entrar, entrarei e cearei com ele e ele comigo. Eu queria que você colocasse a mão no teu coração, que você fechasse os teus olhos. Nós vamos adorar o Senhor. Eu queria que nesse tempo você fizesse uma breve reflexão do teu ano de 2023. Como foi o teu ano? Como foram as tuas lutas? Como foi os problemas, as situações, as circunstâncias? Coloca agora rapidinho numa balança e fala com Deus: será que vale a pena eu continuar seguindo do meu jeito, no meu caminho, na direção que eu quero? Ou hoje é o dia que o Senhor me trouxe aqui para tomar a melhor decisão da minha vida, entregar a minha vida para Jesus? Eu queria que nesse momento do louvor você falasse com Deus. Vamos adorar o Senhor.
plano pra salvar, um pacto pra selar. Silêncio no céu, resgate, salvação, encheu seu coração. Ele nem hesitou. No palco do amor, o autor anunciou a vida e salvação. Tudo que ele fez foi obedecer o plano que Deus escreveu. História parecia ter chegado ao fim. A sua graça me alcançou. E quando tudo parecia estar perdido naquela cruz, o seu sangue me libertou. O plano perfeito, mistério da graça que me transformou. O seu nome é Jesus, nome sobre todos. Veio pra salvar, ele me salvou. Pra salvar, um pacto pra selar. Silêncio no céu, resgate, salvação, encheu seu coração. Ele nem hesitou. No palco do amor, anunciou a vida e salvação. Tudo que ele fez foi obedecer o plano que Deus escreveu. E quando a minha história parecia chegado ao fim, a sua graça me alcançou. E quando tudo parecia estar perdido naquela cruz, o seu sangue me libertou. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Jesus, o plano perfeito. Ele é o plano perfeito. Mistério da graça que me transformou. O seu nome é Jesus, nome sobre todos. Veio pra salvar. Ele me salvou. Aleluia, aleluia. Fecha os teus olhos, meu irmão, fecha os teus olhos. Ele veio para te salvar. Ele veio para salvar você. Ele veio para salvar a tua casa. Ele veio para salvar o teu filho. Ele veio para salvar o teu casamento. Ele veio para salvar você. Deixa ele escrever a história que ele tem para você. E eu quero orar por você nessa noite. Feche os teus olhos, por favor. Eu quero orar por você que está aqui hoje. Ouviu essa palavra ou assistiu esse musical. E você está sentindo um desejo de voltar para Jesus hoje. Ou você está aqui hoje e você deseja entregar a tua vida para Jesus. Você não está fazendo isso
para entrar numa religião, você está fazendo isso para que Jesus entre em você. E há uma grande diferença entre você entrar numa religião e Jesus entrar na tua vida. E o convite hoje é para que Jesus entre na tua vida, para que Ele entre no teu coração. Com o teu olho fechado, onde você estiver, se você está aqui hoje, pastor, eu quero voltar para Jesus hoje. Eu quero entregar a minha vida para Jesus hoje. Se você está aqui hoje com o teu olho fechado, querido, onde você estiver, só levante uma das suas mãos, eu quero orar por você. Eu só preciso te ver. Tem uma mão levantada já aqui. Cadê a segunda mão? Está levantada ali. Cadê a terceira mão? Terceira mão. Onde está a terceira mão? Deixa eu ver você. Por gentileza, a igreja de olhos fechados, a igreja com o olho fechado. Esse é um momento muito, muito de batalha. Eu queria que você que levantou a mão, levante a mão, eu quero ver você. Onde você está? Cadê a terceira mão levantada? Cadê a terceira mão? Cadê? Onde está a pessoa? Tem mais alguém aqui? Eu quero orar por você. Não saia daqui sem receber essa oração. Por favor, se você quer entregar a tua vida hoje, se você quer voltar para Jesus hoje. Há mais alguém aqui? Por favor, traz ela aqui. Eu quero orar por ela em nome de Jesus. Tem mais alguém? Tem mais alguém? Há mais alguém aqui nessa noite? Você está sentindo aí a tua perna tremer, o teu coração acelerar? Está sentindo algo aí em nome de Jesus? Seja liberado no mundo espiritual. Seja liberado no mundo espiritual. Para que você venha aqui hoje, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Há mais alguém? Está vindo mais uma vida ali. Glória a Deus. Glória a Deus. Tem mais alguém? Glória a Deus. Traz ela aqui. Vem cá, traz ela aqui. Vem cá, querido. Glória a Deus. Tem três vidas aqui. O Lázaro, quantos anos o Lázaro tem? Lázaro tem 4 anos, está aceitando Jesus como Senhor e Salvador. Márcia, vem cá. Márcia e Maria Eduarda estão voltando para Jesus aqui também. Glória a Deus. Eu quero orar por vocês. Fechem os olhos. Pai, em nome de Jesus, eu abençoo a vida da Maria Eduarda, abençoo a vida da Márcia e abençoo a vida do Lázaro. Abençoa, Pai, o Lázaro. Ele está te aceitando como único e suficiente Salvador de sua vida. Firma os pés do Lázaro nos teus caminhos. Que a partir de hoje o Lázaro nunca mais se desvie, Senhor. Que ele cresça na tua graça e no teu conhecimento. Quando nós ganhamos um adulto, nós ganhamos uma meia vida. Mas quando ganhamos uma criança, nós ganhamos a vida toda. E que o Lázaro seja um instrumento nas tuas mãos para pregar a tua palavra. Fortalece a Márcia, fortalece a Maria Eduarda. Que elas não se desviem mais nem para a direita nem para a esquerda, mas que elas continuem seguindo o caminho que os leva ao Senhor Jesus. Eu oro por essas três vidas, Pai, e te agradeço em nome de Jesus. Amém e amém. Maria Eduarda, Márcia e Lázaro, olha aqui para mim. A Bíblia diz que quando um pecador se arrepende, há uma grande festa no céu. E vocês estão provocando uma grande festa no céu. E se tem festa no céu, a nossa igreja também faz uma grande festa. Olha para trás aí, ó. Veja essa nova família aí, ó. Deus abençoe. Vamos aplaudir ao Senhor. Vamos celebrar o Senhor por essas vidas, meu irmão. Faz barulho aí, Eclesiano. Faz barulho. Oh, aleluia. Podem tomar os seus assentos. E eu gostaria de, nessa noite, nós estamos aqui chegando nessa reta final da terceira sessão, e a gente não pode deixar de dar as boas-vindas para você que está vindo aqui pela primeira vez aqui na nossa igreja, na nossa comunidade Eclésia. Para quem não me conhece, eu sou a pastora Joyce, sou casada com o pastor Luciano, e juntos nós somos os pastores sêniores dessa igreja. Nós temos a pequena Maria Helena, de 4 anos, que se apresentou hoje aqui, a coisa mais linda do nosso mundo. E agora que você já me conhece um pouquinho, eu gostaria de conhecer você que está vindo aqui pela primeira vez. Por favor, levante a sua mão que nós preparamos um presente para te dar. Então, para você que está vindo aqui pela primeira vez,
Você levante a sua mão, que nós preparamos algo precioso para você. É uma lembrança da nossa igreja, um presente. Então, por favor, não abaixe sua mão enquanto você não receber esse presente. Quem ainda não recebeu, levanta bem alto assim, ó. Quem não recebeu, ó, lá na ponta, ó, lá no canto aqui, ó, ainda não recebeu. Aqui no meio, aqui, ainda tá faltando gente. Os nossos visitantes, aqui, ó, não podem ficar. Aqui na frente, ó, aqui na frente, primeira fileira, ainda não recebeu. Então, você que tá vindo aqui na nossa igreja pela primeira vez, você está recebendo essa sacola. Aqui dentro, você vai perceber que tem um chocolate que nós deixamos para você já saborear nessa noite. A visão da nossa igreja, para você entender um pouquinho o que nós pensamos, o que nós somos. Aqui tem um formulário e uma caneta. E eu queria que enquanto eu estivesse falando aqui, você já pudesse abrir essa sacola e já preenchesse esse formulário e entregasse lá no balcão, na saída da nossa igreja. Será um grande prazer conhecer você que está vindo, para que a gente possa se conectar com você. E para você que está na sua casa e pela primeira vez entrou no canal do YouTube, vai ter um QR Code na sua tela dizendo é visitante, e você pode alinhar o seu celular nesse QR Code para que a gente possa te conhecer melhor. A nossa igreja é de relacionamento, então para nós é um grande prazer te conhecer um pouco mais e um dia receber você aqui na nossa comunidade Eclésia aqui em São Gonçalo. Então, para você que está em casa ou para você que veio aqui hoje pela primeira vez, eu quero dizer que vocês são muito bem-vindos nessa casa. Essa casa já é a nossa casa e quem sabe pode ser a sua casa também, o seu lugar espiritual, para que você possa receber sempre algo de Deus. Sempre que você quiser, você pode estar aqui cultuando conosco nesse lugar, sempre que você quiser. Então, para você que está vindo pela primeira vez ou para você que já é de casa, nós vamos passar agora algumas novidades da nossa igreja. Então, com você, Eclésia News! Olá! Fique ligado nas últimas notícias da nossa igreja. Bem-vindo à Eclésia News! O que vocês estão achando do musical de Natal? Estamos muito felizes com o que Deus está realizando no meio de nós e através de nós. Muito obrigada a cada voluntário que está tornando esse musical verdadeiramente especial. A contagem regressiva para o nosso culto da virada já começou. Estamos com expectativas lá no alto para ver o que o Senhor tem reservado para nós. E já queremos começar o ano exercendo a nossa generosidade. Para isso, nesse culto da virada, traga 1 quilo de alimento não perecível para o carrinho solidário da nossa igreja. Vamos ser resposta de Deus para outras famílias ainda esse ano. Pessoal, preste muita atenção. No dia 31, o nosso culto da virada será realizado no horário das 22 horas. Temos a certeza de que será uma noite muito especial, de muita celebração e gratidão por tudo que Deus fez no ano de 2023. Traga sua família, seus amigos e vem. Olá, pessoal. Estou passando aqui para deixar um recado importante. Nesta quinta-feira, às 20 horas, será o encerramento da nossa campanha Ainda Esse Ano, que tem sido noites proféticas e marcantes para todos nós. E também será a nossa última quinta do avivamento do ano. O nosso pastor Luciano tem uma mensagem poderosa para os nossos corações. Então não deixe de trazer os seus pedidos de oração e já chame seus amigos e familiares. Vamos juntos viver as promessas de Deus para nossas vidas ainda em 2023. A partir do dia 9 de janeiro, nossas células retornarão com toda a energia para fortalecer ainda mais a nossa comunhão. Janeiro é o mês de férias e também é o mês do nosso purê de batatas, um tempo de comunhão e qualidade em nossas células. Líder, convidamos você a inspirar a sua célula a ter uma comunhão diferente. Que tal um luau, um piquenique ou uma tela crente? Ou até mesmo um jantar temático com os membros da sua célula? Use sua imaginação e vamos desfrutar juntos desse tempo especial de muita comunhão. E atenção, papais e mamães, temos um comunicado para falar com vocês. É muito importante que vocês baixem o aplicativo My Kids para que seus filhos possam estar cultuando no Ministério Infantil de nossa igreja. E para baixar o aplicativo é muito simples. Veja esse vídeo.
não perca tempo. Ao final desse culto, não se esqueça de baixar o aplicativo e cadastrar o seu filho hoje mesmo. E no dia 13 de janeiro, teremos o culto Kids. É um momento de muita adoração, diversão e ministração para as nossas crianças. Estamos certos de que Deus irá fazer coisas maravilhosas. Já reserve essa data e traga seu filho. Fique por dentro das últimas novidades e eventos. Inscreva-se em nosso canal no YouTube Eclésia TV e nos siga nas redes sociais. Dessa maneira, você se mantém atualizado de tudo que está acontecendo em nossa igreja. Caso tenha mais perguntas ou precise de mais informações, sinta-se à vontade para nos encontrar no Connect. Nossa equipe de voluntários está pronta para te ajudar. Tenha um ótimo culto e um Feliz Natal! Bênção pura! Queridos, agora nós chegamos no momento especial do nosso culto, que é o momento da generosidade. E eu gostaria de fazer uma breve leitura de apenas dois versículos do capítulo 2 de Mateus, versículo 1 e versículo 11, que diz assim, já lido pelo pastor hoje, depois que Jesus nasceu em Belém da Judéia, nos dias do rei Herodes, magos vindos do Oriente chegaram a Jerusalém. Ao entrarem na casa, viram o menino com Maria, sua mãe, e prostrando-se o adoraram. Então abriram seus tesouros e lhe deram presentes, ouro, incenso e mirra. Nós estamos vendo aqui nessa passagem que os magos vieram de muito longe para encontrar Jesus. Eles vieram do Oriente. Eles vieram de muito longe, percorreram uma longa distância. Na verdade, eles não mediram esforços para encontrar Jesus. Eles não mediram esforços para adorar Jesus. Eles não mediram esforços para presentear Jesus. E eu não sei de onde você veio, de onde, qual lugar que você veio, mas se você chegou aqui nessa noite, eu tenho certeza que foi para encontrar Jesus. E hoje é uma noite maravilhosa para exercer a nossa generosidade em agradecimento ao Rei, em gratidão ao seu nascimento, à vinda de Jesus, e uma noite de adoração através da nossa generosidade. Então quero convidar você a estar exercendo a sua generosidade em adoração, em agradecimento ao nascimento do Rei. Para isso, você pode participar de maneira digital, tem QR Code aqui na nossa tela, você pode alinhar o seu celular. Assim a gente também tem gasofilados eletrônicos, dois aqui na frente, dois lá atrás. Para você que vai estar colaborando em espécie, tem envelope laranja na sua frente e também tem envelope branco se você vai participar da Jornada Eu Faço Parte. Se você for colaborar com a Jornada Eu Faço Parte online, ou seja, digital, você não esqueça de acrescentar os 7 centavos no final. E para você que está aí na sua casa e entrou no canal do YouTube pela primeira vez, eu quero convidar você a estar também participando desse momento valoroso, esse momento maravilhoso de estar exercendo a sua generosidade em agradecimento e em adoração ao nascimento do Rei. Você pode alinhar o seu celular no QR Code que está na sua tela e você vai entrar diretamente no nosso Pix da nossa igreja e você é muito bem-vindo para estar participando conosco desse momento maravilhoso de gratidão e adoração. Então quero convidar você nessa noite a estar fazendo uma oração junto comigo e você coloque diante do altar do Senhor, não só o seu envelope, mas se você é digital, levante seu celular comigo para que a gente possa estar agradecendo ao Rei esse mês, esse momento tão festivo que estamos vivendo. Pai, muito obrigada, Senhor, por mais essa noite na Tua presença. Estamos aqui olhando, vendo algo extraordinário, esse plano perfeito que o Senhor programou para a nossa vida. Senhor, nós somos gratos a Ti e nessa noite queremos render gratidão e adoração, que o nosso coração seja cheio de gratidão, seja cheio de adoração pela chegada do nosso Rei, pela chegada de Jesus. Que o Senhor possa estar abençoando cada vida que está exercendo a generosidade nessa noite, em nome de Jesus. Amém e amém. Para você que ainda não é de casa, a gente vai passar um vídeo explicativo para que você possa tirar suas últimas dúvidas. Para você que já é de casa, pode se levantar, vir com muita alegria e vir estar exercendo a sua generosidade em forma de adoração e agradecimento ao nascimento do Rei essa noite. Deus te abençoe.
Glória a Jesus. Pessoal, antes da gente estar terminando esse culto, eu queria prestar conta com vocês da nossa Secretaria de Missões. Nós falamos aqui na semana passada, quem esteve aqui ouviu, e a gente quer, antes de terminar o culto, prestar conta de quanto durante o ano de 2023 a gente fez almoço missionário todos os meses, uma cantina de quinta-feira. Esse último almoço agora, nós vendemos 404 almoços, então nós levantamos o recurso e enviamos para a base missionária. Então eu queria prestar conta com vocês aqui, ó. Nós levantamos no ano 27.480 e 47 centavos. Você pode aplaudir o Senhor Jesus? Bem, a gente está com saldo ainda de 2.480 no saldo de missões. E como é que nós dividimos esses 25 mil? 20 mil reais dá quase 4 mil dólares, ou 4 mil dólares, nós já enviamos para o Haiti, e o Natal das Crianças vai começar agora. Talvez está começando hoje, lá hoje e amanhã, o Natal das Crianças. A gente vai estar trazendo aqui fotos e vídeos para prestar conta com vocês do Natal de quase 700 crianças no Haiti. E no ano passado nós enviamos o recurso, e além dos recursos sobrou dinheiro para que eles pudessem ter alimento até o mês de maio. Então nós oramos para que a gente conclua, faça a festa, ainda sobre recursos para que eles possam até maio, junho aí, ter a grana para ajudar no sustento dos orfanatos. E os outros 5 mil reais nós enviamos para o interior do Sergipe, onde tem um casal de missionários que são membros da nossa igreja, que é o pastor Sidney e a pastora Elaine, e eles estavam para comprar um terreno para construir a Igreja do Sertão, lá no interior do Sergipe. Um terreno de 150 metros quadrados, estavam vendendo por 7 a 8 mil reais o terreno. Ele fez uma vaquinha aí pelo WhatsApp, tinha levantado apenas 2.500 reais. Aí nós havíamos mandado uma oferta para eles também, como igreja, e aí ele falou: pastor, ainda está faltando 5 mil reais. E aí a Secretaria de Missões se reuniu e falou assim: por que a gente não compra logo o terreno? E a gente foi, já enviou esse recurso lá para o Sergipe, e tem um recado aqui do pastor Sidney para vocês, ó. Anos, a paz do Senhor Jesus, eu sou Sidney, missionário aqui no Sertão do Sergipe, muito feliz, e agradecer ao pastor Luciano, a pastora Joyce, a Júlia, a Letícia e a todos vocês eclesianos pela oferta aqui a bênção, o terreno que adquirimos. Estamos muito felizes. A palavra que eu tenho é gratidão ao Senhor pela vida de vocês. Glória a Deus pela vida de vocês, o terreno está pago, é nosso. Glória a Deus, Deus abençoe, obrigado. Você pode aplaudir o Senhor aí, irmão? Uma igreja que está nascendo lá no sertão do Sergipe, e ano que vem eu e a pastora Joyce vamos lá para estar olhando essa obra. Não é uma eclésia que vai ser aberta lá, eles trabalham com uma denominação, uma junta de missões, que se chama a Igreja do Sertão. Então nós abençoamos essa junta missionária chamada a Igreja do Sertão, e eles vão começar, se Deus quiser, a construir a igreja, e com certeza nós, que não somos bobos nem nada, vamos lançar uma semente lá, porque toda semente que você lança, a terra te devolve em fruto, em colheita. E a gente vai semear naquela terra lá com alguma coisa, seja com alguns milheiros de tijolos, seja com alguns sacos de cimento, ou quem sabe Deus nos abençoe e fala assim: olha, a igreja que vai construir a gente. Vamos construir essa igreja aí em nome de Jesus. Quem está comigo nessa aqui, irmão? Dá um glória a Deus aí, em nome de Jesus. Lá onde eles estão, 1% da população evangélica. 1%. Então tem um campo pronto para a colheita lá, para que a pregação do Evangelho continue através do Sidney e da Elane. Nós cremos que esse trabalho vai frutificar lá com essa estrutura de uma igreja para pregar o Evangelho. Amém? Vamos ficar de pé, vamos estar orando. Eu quero agradecer a você pela sua contribuição missionária, pela sua generosidade. Esse saldo que está aqui, a gente vai deixar disponível para a secretaria. Sempre acontece algo pontual, é alguma coisa que falta, alguém no campo que precisa, e a gente vai deixar esse recurso para estar enviando durante o ano de 2024, conforme a necessidade do pastor Everson, da pastora Dani, que estão lá no Nepal, do pastor Sidney, da pastora Elane, que estão no interior do Sergipe, enfim, ou da Nilce, que está lá no Haiti.
ou seja, essas pessoas que fazem parte da nossa Secretaria de Missões, esse recurso vai estar lá e a gente vai prestando conta com vocês, como a gente sempre faz todo ano. Amém? Como pastor dessa igreja, quero desejar a vocês uma semana abençoada. Não vai ter célula essa semana, é descanso aí, e na quinta-feira é a nossa última quinta aqui, ainda esse ano. Tem uma palavra de Deus para abençoar sobre a tua, para abençoar e para edificar a tua vida. Domingo que vem, dia 24, não vai haver culto. Nós nos encontramos agora, depois da quinta, só no dia 31, às 10 horas da noite. Não vai haver programação nem durante o dia na igreja. 10 horas da noite, você que falou sim lá na pesquisa, nós estamos esperando por você aqui no culto da virada a partir das 22 horas. Quero agradecer a todos que nos visitam, em especial aqui o meu sogro, minha sogra, pastora Esther, Jácono Luiz Carlos, que são da Batista do Calvário, ali do Fonseca, minha mãe, que é membro dessa igreja aqui. Quero agradecer a todos vocês que nos visitaram, prestigiaram o nosso musical, e nós já fazemos o convite, estendemos o convite, não somente para o musical, para que vocês nos visitem também em outros cultos da nossa igreja. Que Deus abençoe vocês. Vamos orar em nome de Jesus. Pai, muito obrigado. Nós louvamos o teu nome e te agradecemos, Senhor. Que final de semana abençoado. Obrigado pela salvação de vidas. Obrigado, meu Pai, pelo musical. Obrigado por cada voluntário, por cada componente dessa equipe fantástica, Senhor, que proporcionou esse musical para nós fora da curva. Nós louvamos o teu nome por isso. E te pedimos, Pai, agora despede-nos em paz aos nossos lares, nos livra de todo mal, nos dá uma semana de bênção e de vitórias na tua presença. Nós oramos, Pai, para que quinta-feira haja um mover sobrenatural do Senhor aqui, na última quinta do ano, que nós estaremos cultuando o teu nome, Senhor. Nós oramos, te louvamos e te agradecemos, no nome de Jesus, amém e amém. Que o grande, que o imenso amor de Deus o Pai, a maravilhosa graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, e que as doces e ricas consolações do Espírito Santo sejam sobre todos aqueles que amam e aguardam a vinda de Jesus, e todo o povo de Deus diga: está encerrado esse culto, Deus te abençoe. Não deixe de passar lá no Espaço Gourmet. Muito obrigado por você estar conosco até agora. E se em algum momento Deus tocou no teu coração, essa mensagem falou ao teu coração durante toda essa transmissão, compartilhe conosco, compartilhe o seu testemunho, entre em contato, nós queremos de alguma forma nos conectar com você. Estamos encerrando por aqui, mas continue ligado com Deus, continue ligado conosco através do nosso canal Eclésia TV, e nós gostaríamos de te ver pessoalmente aqui em uma das nossas reuniões, seja na Quinta do Avivamento, seja nos nossos cultos de celebração, às 10 da manhã e às 19 horas. Mas se você não está aqui na nossa cidade, se você não está perto da nossa igreja, continue nos assistindo através do nosso canal Eclésia TV. Aproveite, já faça a sua inscrição, aperte o sininho para que você receba todas as nossas notificações. Fique na paz, foi bom ter você por aqui.